O Mercado da L. Olá, L. O que você está fazendo? Você quer que eu adivinhe? Puxa vida. Você tem maçãs? E laranjas? E bananas? Já sei! Você está brincando de supermercado? Que divertido! Sim, o seu mercado precisa de fregueses. O show dos irmãos marcianos! Um limão. Abacaxi. Abacaxi, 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 abacaxi. Melancia. Melancia, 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 melancia. Uma fatia de melancia. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo e ao Pato o que é aquilo? É o mercado! É o mercado da Ellie! Que fruta você quer? Fruta! Pocoyo quer uma laranja. E o Pato quer uma banana. Essa não. Pobre fruta. Nós consertamos. Roda das cores. Bem-vindos ao show. A cor de hoje é... verde! Todos procurando por algo verde. Algo verde. O que vocês encontraram? Muito bem, vamos ver suas fotos. Um lápis verde. Um balão verde. E um bloco verde. Ótimo, continuem procurando por coisas verdes. Uma maçã verde. Perfeita. Uma cadeira verde. Excelente. Isso, vocês sabem o que é isso? É um irmão marciano, certo? E ele é verde. Um viva para o verde! Oh, veja! O mercado está consertado. A Ellie quer que vocês peguem as frutas. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É uma maçã! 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 Bom trabalho! Aqui estão as maçãs. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Laranja! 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 Isso mesmo! É uma laranja! E aqui estão as laranjas. Isso! Banana! Banana!
Sim. Nós temos bananas. Mercado. Maçã, laranja, banana. Que belo mercado. Vamos cantar. Venha ao mercado, minhas frutas venha ver. Escolher a que você quer, a sua favorita. Maçã, laranja, banana, melancia, abacaxi, limão. Venha ao mercado, minhas frutas venha ver. Escolher a que você quer, a sua favorita. Cardápio de números. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. Duas bananas. Muito bem. Duas bananas! Minha nossa! Bom, que tal dois abacaxis ao invés? Dois abacaxis. Pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações tem ali? Dois corações. Isso mesmo, dois. Olá, pessoal. O que vocês estão lendo? Receita. E encontraram alguma coisa gostosa? Parece que encontraram o lanche perfeito. Quais são os ingredientes? Ah, entendi. Vocês vão precisar de frutas do bosque, é claro. Esperem aí. O que são essas frutas do bosque? Ah, são frutas especiais que só existem no Bosque Encantado.
Acho que ele gostou de você, Pocoyo. A Nina disse que as frutas mais altas são as mais doces para usar no bolo. Elas crescem por toda a floresta. Talvez seja melhor se separarem em dois grupos para colherem as frutinhas mais rápido. Aqui parece um bom lugar para começar. As frutas parecem bem maduras. Mas Pocoyo, e a colheita? Encontrou umas frutas bem lá no alto enquanto pulava. Que belo trabalho em equipe! Acho que já podem fazer o bolo. Ter muitos amigos com quem dividir esse lanche delicioso. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 5 maçãs. Muito bem. 5 maçãs. Ah, não. Que tal 5 cogumelos? 5 cogumelos. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? 5 corações. Isso mesmo. 5. A poção do Dia das Bruxas.
Ah, monstros! Gostosuras ou travessuras? Eu entendi! É dia das bruxas! Que fantasias fantásticas vocês estão usando! Vocês estão assustadores! Olá, Ellie. Opa. Ellie, a bruxa, está preparando uma poção assustadora de pernas de aranha, cauda de lagarto e brócolis. Não? É só uma sopa de abóbora? Que delícia! Pato, acho que você esqueceu da Valentina. Mais? Olha, pessoal! Um monstro! Um monstro! O monstro sumiu! Para onde ele foi? O pato está dizendo a verdade! Eu também vi o monstro! Ele era grande e assustador! Vocês não acreditam? Gostosuras ou travessuras? Ah, eles não acreditam! Bom, finalmente chegou a hora. Gostosuras ou travessuras? Ei! É menino? Olha, Fred, uma bruxa. Que medo. Hã? Parece que você não se assustou. Fred, olha! Outro monstro! E este aqui é aterrorizante com essa... Você realmente não se assusta facilmente, Fred. Cuidado, Fred! Um vampiro! Ah, não! É o terrível vampiro pato! Valentina? Olha, pessoal, a gente viu um monstro de novo. Vocês não vão acreditar. Não, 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 escutem. Vocês precisam ouvir isso. Ah, não, eles foram embora de novo. Pato, me deixa explicar. Eu sei quem é o monstro. Não, Pato, espera. Eu posso explicar tudo. O monstro é... Não, Pato, espera. Escuta, eu sei o que está acontecendo. Estou tentando dizer que a Valentina... Não, não, não. Não é isso, Pato. Pato, o que estou tentando dizer é que o monstro é a Valentina. É, eu vi a Valentina se transformando. Sim, sim, Pato, é a Valentina. Vamos, Valentina, mostre ao Pato como você faz. Viu só? A Valentina é o monstro. Pessoal, vocês têm que acreditar na gente. O monstro é a Valentina. Valentina, você já sabe o que fazer.
Viram? Por alguma estranha razão, a Valentina se transforma num monstro depois de comer a sopa de abóbora. Valentina, acho que sei qual é o problema. Abóbora não te faz bem. Mas não. Ah, pobre Valentina. Ela adora sopa de abóbora. A Ellie tem razão. Você pode experimentar sopa de tomate. Não aconteceu nada. Que ótimo! A partir de agora, só sopa de tomate para a Valentina. Um viva aos amigos e um viva ao Dia das Bruxas. Tchau, tchau. Até breve. Cardápio de números. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 9 azeitonas. 9 azeitonas! Essa não. Que tal 9 framboesas? 9 framboesas! 9 framboesas. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 9 corações. Isso mesmo, 9. Mistério no piquenique. Olá, Pocoyo. Oi. Para onde você está indo com este cesto? Ah, já sei. Você está indo a algum lugar com o pato. Ah, aí está a Ellie. Oi, Ellie. Estou vendo que você tem um bolo e uma toalha de piquenique. O que é que vocês vão fazer com tudo isso? Piquenique. Ah, um piquenique, é claro. Eu já sabia. Ah, sanduíches. Que delícia. Um para cada um de vocês. O pato está com muita fome. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que o pato quer comer? Sanduíches! Espere! Sim, mas acho que ainda não está na hora de comer, pato. Você vai ter que esperar um pouco. Mas o que é isso? Minha nossa! Olha só isso! Bem, não é o que parece. Esses sanduíches voaram até a mão dele. E o outro, bem, o outro está atrás da árvore. É verdade! O quê? Não! Eu não comi! Estou falando a verdade! O sanduíche simplesmente fugiu! Vocês não acreditam em mim, não é? Bem, pergunte aos nossos amigos. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo onde foi parar o sanduíche? O sanduíche fugiu! Ele correu mesmo! É! Correu! Não! Eles não comeram o sanduíche, Pocoyo. Você precisa acreditar em nós. Minha nossa! Ellie, Pocoyo, não é o que parece. O pato não fugiu com os sanduíches. Ele está correndo atrás deles.
quê? Vocês não acreditam em mim? Vocês precisam me ajudar. Digam ao Pocoyo e a Ellie onde o pato está. Atrás de vocês! Está atrás de vocês! Minha nossa! Eu acho que o Pocoyo e a Ellie nunca vão acreditar em nós, pato. O bolo. Nós vamos ficar de olho nele enquanto vocês vão buscar mais comida. Sim, vamos ficar vigiando o bolo. Ah, não! De novo, não! Caramba! Não comemos o bolo. Ele subiu a árvore. Ah, isso é complicado. Veja, veja, nós falamos. Isso não está certo. A comida deveria ficar parada. O que é isso? Uma lupa de aumento. Bem pensado. Bom, veja só. É uma formiga. Vocês podem dizer ao Pocoyo quem estava pegando a comida o tempo todo? Formigas! Sim, elas que estão pegando a comida. Formigas. O que você está falando para a formiga, Pocoyo? Amigos! Talvez alguém devesse explicar ao pato o que está acontecendo. Viu só? Eram formigas. Formigas! Formiguinhas são fortes o bastante para carregar coisas muito maiores que elas. Um viva para novos amigos! E um viva para piqueniques. Tchau, tchau. Até breve. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 6 laranjas. Muito bom. 6 laranjas. Essa não. Que tal 6 limões? 6 limões. Seis limões. Ah, pobre pato. Será que vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 6 corações. Isso mesmo, 6. Olá, Pocoyo. Oi, Nina. Oi. Vejo que estão fazendo um piquenique. Que cheiro bom. Ah, são bolinhos, Ellie. Aposto que deram trabalho.
Ah, parecem deliciosos. Muito bem, Ellie. Puxa vida, Ellie. E você teve tanto trabalho. Hoje não vai ter bolinhos. Que triste. Não há nada o que fazer. Uma máquina que pode fazer vocês voltarem no tempo? Ah, vão voltar para o momento antes dos bolinhos caírem no chão. Genial! Como funciona? Incrível! Voltamos um minuto no tempo. Pessoal, não estão esquecendo algo importante? Não, Pocoyo. A casca de banana. Não podemos deixar que a Ellie escorregue desta vez. Lá vem ela. Depressa. Hora de comer. Não sobrou nenhum. Ah, entendi. Vocês vão voltar no tempo de novo para comerem mais. Minha nossa! Onde nós estamos? Ah! Estamos no Velho Oeste! Mas não parece que a Ellie está preparando bolinhos. Bem, parece que estamos na pré-história. Aham! A casca de banana, é claro! Nossa, finalmente voltaram ao presente. E bem na hora dos bolinhos. Puxa vida. Que azar, pessoal. Chegaram atrasados. Um momento, lá vem a Ellie. E ela fez mais bolinhos, só pra vocês. Tchau, tchau. Até breve. Wah, wah, wah.
Cardápio de Números. Hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 7 cogumelos. Muito bem. 7 cogumelos. Poxa vida. Bem, que tal 7 morangos? Sete morangos. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? Sete, mais sete corações. Isso mesmo, 7. Olá, pato. Que lindo dia para cuidar das plantas. Minha nossa, pato. Parece que alguém fechou a torneira. O que foi isso? Tente se acalmar, pato. Sim, isso mesmo. Uma criaturinha verde bem ali. Se apresenta, Pocoyo. Pocoyo. E este é o Roberto. Olá, Nina e Roberto. Música.
Parece que ela nunca tinha cumprimentado ninguém antes. Ele! E agora o pato. Um guarda-chuva? Mas não está chovendo, Nina. Então você já tinha visto o pato? Você estava brincando com sua amiga Joaninha quando o pato chegou. Ele regou as plantas e vocês ficaram encharcadas. Ah, Nina, tenho certeza de que o pato não queria molhar vocês. Ele só estava regando as plantas para ajudá-las a crescer. Isso, porque ele ama as plantas acima de quase tudo. Ela disse que quem ama as plantas merece um abraço. Ah, entendi. É para avisar a Nina quando o pato molhar as plantas. Genial! Isso merece uma comemoração. Roberto, pode fazer as honras? Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 8 cenouras. Muito bem. 8 cenouras. 8 cerejas. 8 cerejas. 8 cerejas. Ah, pobre pato. Será que vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 8 corações. Isso mesmo, 8. Acampamento de verão. Olá, pato. É, está um dia bem quente de verão. Oh.
Isso mesmo, Pocoyo. Talvez seja melhor ir para um lugar mais fresco, como as montanhas. Pato, acho que você é a melhor opção. Além disso, você veio muito bem preparado. Finalmente chegaram ao topo. Que maravilha! Pato, aí está você. É melhor armar a sua barraca como o Pocoyo e a Nina. Ah, você encontrou as varetas da barraca. Mas isso são tacos de golfe. Parece que você trouxe a sacola errada, Pato. Não se preocupe, tenho certeza de que o Pocoyo e a Nina ajudarão você. Veja, Pato, um presente para você. Não é mágico? Que acampamento maravilhoso! Boa noite, pessoal! Pocoyo reciclando. Oi, Pocoyo. Olá, Pato. Oi. Vocês sabem o que é isso? Olá, Ellie. O que você tem aí? Ah, você tem algumas coisas para reciclar. Garrafas. As garrafas vão na cesta para garrafas. Garrafas. Latas. As latas vão na cesta para latas. Latas. Jornais.
Os jornais vão na cesta para jornais. Eu, minha vez. Pocoyo vai reciclar agora. Contos de fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez, na casa da formiga. A formiga e o dinossauro deram uma festa. Fim! Opa! Depois da festa, a casa da formiga estava muito suja. Então a formiga e o dinossauro tiveram de varrer e lavar as louças e passar o aspirador de pó. A casa ficou tão limpa, mas tão limpa, que eles deram outra festa. Mas a casa ficou suja de novo. Então eles tiveram de varrer e lavar as louças e passar o aspirador de pó. Então a casa ficou limpa novamente. Fim. Reciclar. Fred, o Pocoyo quer reciclar suas coisas. Fred disse que ele quer essas coisas. Reciclar é bom, Fred. Garrafa. Lata. Reciclar. Fred mandou. E agora é hora de Fred Mandou, aquela brincadeira maravilhosa onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred mandou brincar com a bola. É isso, brincando com a bola. Brincar com a bola é divertido. Fred mandou desenhar. É isso aí, desenhando. Fred mandou tirar fotografias. Vamos tirar fotografias. Muito bem. Fred mandou. Acabou. Hora de reciclar. Vocês podem dizer ao Fred o que vai nesta cesta? Garrafas! Garrafas! Isso mesmo! E vocês podem dizer ao Fred o que vai nesta cesta? Latas! Latas! Ótimo! Vocês podem dizer ao Fred o que vai nesta cesta? Jornais! Jornais! Isso! Reciclar é muito divertido! Vamos cantar! Reciclar! Ai, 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 ai! Por tudo dentro da cesta de reciclar. Jornais, garrafas e latas.
reciclar. Ai, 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 ai. Por tudo dentro da cesta de reciclar. Jornais, garrafas e latas. A Páscoa da Nina. Ah, que dia maravilhoso de outono! O que será que a Nina e o Roberto estão fazendo? Aí estão eles! Olá, Nina! Olá, Roberto! Oi, tá! Olha só pra isso! É um ovo de Páscoa! Isso é super especial! O coelho de Páscoa deve ter colocado ele aí! É feito de um delicioso chocolate! Você está dizendo que tem um pintinho dentro do ovo? Pato, o que você vai fazer com este ovo de Páscoa? Ah, entendi. Você está com fome, não está? Pato, a Nina acha que tem um pintinho dentro desse ovo. Sinceramente, Nina, ovos de Páscoa não têm nenhum pintinho dentro. O Pocoyo também encontrou um ovo de Páscoa. Acho que isso não vai acabar bem. Muito inteligente, Nina. Mas eu não acho que... Essa não. A Ellie também tem um ovo de Páscoa. Pitopi? Ellie, a Nina acredita que tem um pintinho dentro do ovo, então ela quer ficar com ele. Não! De novo, não! Thank you.
Ah, muito esperta. Bom, parece que a Nina conseguiu o que queria. Olha só! O ovo quebrou! E é feito de chocolate! Pessoal, acho que a Nina tem algo a dizer pra vocês. Os ovos! Maravilha! Agora todos têm seus ovos de Páscoa. Oh, Nina! Ela estava esperando encontrar um pintinho. Pintinhos! A Fazenda. Olá, pessoal! Aí! Uau! Que bela horta! Vocês têm tomates, alface e... o que é isso? Cenoura! Cenouras, é claro! Esta horta parece deliciosa! Olá, Ellie! Ellie! Procure, Ellie! O Pocoyo quer que você procure uma palavra em seu computador. Plantar! Ellie está procurando por plantar. É o pato. Ele está plantando uma semente. Uau! Fantástico! Mais! Regar! O Pocoyo quer que você procure pela palavra regar. Veja, o pato está regando as flores dele. Obrigado, Ellie! Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho! O que foi, Ellie? Você disse que está na hora de colher seus vegetais? Ellie disse que você deve colher os tomates primeiro. Os tomates! Eles fugiram! Vejam! A alface está se movendo agora! Pelo menos as cenouras continuam ali. Opa! Rápido! Sigam os vegetais! Minha nossa! Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? E agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Não? Vamos ligar mais pontos.
Agora você sabe que animal é esse, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Isso mesmo, é uma aranha. Hello. Isso é muito estranho. Vocês podem me dizer o que é isso? É uma alface. Isso, o que é? Isso. É uma cenoura. Isso mesmo. É uma cenoura. E ela está se mexendo. Veja, é uma formiga. São muitas formigas. Parece que nossas amiguinhas não levaram seus vegetais. Elas só queriam fazer uma salada para vocês. E que salada deliciosa! Vamos cantar! Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei tomates. Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei alfaces. Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei cenouras. Eu vou regar os meus vegetais para comê-los depois. Tenho uma horta e eu plantei tomates. Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei alfaces. Sou fazendeiro, tenho uma horta e eu plantei cenouras. Eu vou regar os meus vegetais para comê-los depois. O restaurante do Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oi. Para que esta mesa? Restaurante. Cozinheira. Ah, você está brincando de restaurante. Vocês têm tudo o que precisam? Um garfo. Garfo. Uma faca. Faca. Uma colher. Colher. Que maravilha! Seu restaurante está pronto! A campainha, seu primeiro freguês! Isso é estranho! Ah, essa não! Parece que ele está com fome! Na internet com L. Oi, L. L, L, L. Procure, procure, L. O Pocoyo quer que você procure uma palavra para ele no seu computador. Beber. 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 L está procurando por beber. Ah, beber. Veja, o Fred está bebendo. Ele está bebendo bastante. Mais, mais. Comer. O Pocoyo quer que você procure por comer. Ah, veja, soninho. Ele está comendo todos os biscoitos. Sim. Obrigado, Ellie. Bom trabalho.
Rápido, rápido! Um garfo! Puxa vida, ele precisa de um garfo! Garfo! O que vocês acham que é isso? Isso é um garfo? Isso é um garfo? Não, é uma colher! Colher! E isso é um garfo? Sim, isso é um garfo! Isso mesmo, isso é um garfo! Bom trabalho! Misturando figuras. Um círculo. Círculo! Um coração. Coração. Um retângulo. Retângulo. Retângulo, círculo, coração. O que é isso, Pocoyo? Flor. Ah, entendi. Você fez uma flor com círculos, retângulos e corações. Uma borboleta. Vocês podem me dizer os nomes das figuras? Que figuras são estas? Círculos. E estas? Retângulos. E estas? Corações. Corações. Círculo. Coração. Retângulo. Terminou? Que bom que você gostou. Tchau. Ah, achei que ele não fosse mais embora. Agora vocês podem descansar. O que é isso? Ah, não. Vocês vão precisar de mais garfos, facas e colheres. Esperem! Esperem por mim! Vamos cantar! Se vier ao meu restaurante, você vai usar um garfo! Se vier ao meu restaurante, você vai usar uma... Se vier ao meu restaurante, você vai usar os dois. Se vier ao meu restaurante, também vai usar uma colher. Se vier ao meu restaurante, eu sei que você quer comer. Se vier ao meu restaurante, eu sei que você quer. Se vier ao meu restaurante, tudo isso você vai fazer. Se você estiver com fome, experimente meu restaurante. Regador mágico. Nossa, hoje está fazendo muito, muito calor aqui no mundo do Pocoyo. Oh, vejam, aí está a Ellie. Parece que ela está tentando se refrescar. Olá, Ellie. Ellie, você por acaso viu o Pocoyo hoje? Que estranho. Normalmente ele curte o calor dos dias quentes. Já sei. Talvez ele esteja com o pato. Até mais, Ellie. E aí está o pato. Pelo visto, o pato também está tentando se refrescar. Pato, você viu o Pocoyo por aí? Me desculpe, Pato, mas eu não sei se isso é um sim ou um não.
Desculpe, mas eu ainda não consegui entender o que você está dizendo. Você viu o... Ah, está bem, está bem. Então eu vou continuar procurando. Sinto muito ter incomodado você, Pato. Bem, onde será que o Pocoyo está? Ah, aí está você, afinal. Olá, Pocoyo. Olá, Lola. Vejam só, é a flor musical do Pocoyo. Flor música! O Pocoyo adora sua flor musical. Vocês sabiam? Me parece que a flor musical do Pocoyo é a única no mundo inteiro. Parece que está vazio, Pocoyo. Mais música. Sim, seria bom se pudéssemos ouvir mais música. Como você vai fazer sua flor tocar mais música, Pocoyo, se o seu regador de plantas está vazio? Será que alguém pode ajudar o Pocoyo? Pega mais água! Mais água! Oh, parece que a torneira de água também secou por causa do calor. Pelo menos, você conseguiu encher seu regador de plantas para sua flor. Flor! Pobrezinho do pato, deve estar com muita sede. Ah, Pocoyo, isto é muito legal de sua parte, dar um pouco da água para o pato. Flor! O que será que ela está indo fazer? Ah, agora entendi. A Ellie vai tomar um banho fresco para acabar com o calor. Que ótima ideia. Nada agrada mais um elefante do que um banho fresco e gostoso. Minha nossa, acabou a água. Ah, aí se vai o banho da Ellie. E ela que queria tanto esse banho. Oh, Pocoyo, que atencioso! Você com certeza fez a Ellie se sentir melhor, mas devemos ver como está a sua... flor! Minha nossa! Parece que o Pocoyo usou toda a água ajudando seus amigos. Agora não tem mais água para sua flor. Não se preocupe, Pocoyo. Talvez alguém possa vir te ajudar. Eu acho que tem alguém vindo neste instante. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está vindo? É o pato! Ah, isso é muito bom, mas eu acho que a flor precisa mais... Veja só isso. Parece que quando os amigos ajudam uns aos outros, coisas mágicas podem acontecer. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. A semente.
Olá, Pocoyo. Oi. O que é isso? Sabe de uma coisa? Isso parece uma semente bem grande. Você sabe o que se faz com uma semente, não é, Pocoyo? O que vocês acham? É isso que se faz com uma semente? Você coloca ela na cabeça? Não! Coloca na bebida? É isso mesmo? Não! Não se coloca aí! É para plantar? Sim! Semente é para plantar! Isso mesmo! Tenho certeza que depois de um bom tempo, algo muito bonito vai sair dessa semente. Parece que leva muito tempo, não é? Bom, crescer leva um certo tempo, sabe? O que foi, Pocoyo? Tem algum problema? Ah, eu entendi. Você precisa ir ao banheiro. Nós vamos ficar aqui de olho na semente para você. Pode ir. Olá, Sonequita. É uma linda semente, não é? Espere! O que você está fazendo? Está se sentindo melhor, Pocoyo? Bom, porque eu preciso te contar uma coisa. É sobre sua semente. Sonequita! Está tudo bem, Pocoyo. A Sonequita achou que podia lançar a semente. Tudo está resolvido agora. Veja, aí está a Lola. Olá, Lola. Ah, não! Pocoyo, acorde! Acorde! Minha nossa. Talvez, se todos nós gritássemos juntos, conseguiremos acordar o Pocoyo. Preparados? Acorda, Pocoyo! Acorda! Ah, eu entendi. A Lola só queria brincar. Bem, isso deve manter a sua semente a salvo, Pocoyo. Olá, Pato. Pato, eu sei que isso parece um ovo, mas na verdade é... Caramba! O que é isso? Bem, agora sim eu acho que a sua semente estará a salvo, Pocoyo. Ninguém vai poder pegá-la desse jeito. Ah, eu estou vendo! Que adorável! Olá, Ellie! Cuidado! Oh, isso não é nada bom. Ah, Pocoyo! A Ellie não quis destruir a sua flor. E agora ela está presa na sua armadilha.
Minha nossa, Lola! Isso parece mais sementes! Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo o que vai nascer dessas sementes todas? Flores! Muitas flores! Isso mesmo! Muitas e muitas flores! O suficiente para todo mundo! Oba! Viva! Um viva para o Pocoyo! E, é claro, um viva para os amigos! Tchau, tchau! Até breve! Pintando o rosto. Olá, Ellie! O que é isso? Ah! Uma boneca nova! Ela é... bem... ela é bonita! É o Pato e o Pocoyo! Eles estão pintando! A Ellie disse que vocês deveriam pintar a boneca dela! Ela é perfeita! Ela tem um nariz... olhos... dois olhos... orelhas... duas orelhas... e uma boca! Certo! Hora de pintar! O show dos irmãos marcianos! Um lápis? Lápis, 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 lápis. Lápis! Isso é um lápis! E um giz de cera. Giz de cera, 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 giz de cera. Giz de cera! Seu giz de cera! Um pincel? Pincel, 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 pincel. Pincel! É um pincel. Muito bem. A Ellie quer ver suas pinturas. Vocês podem me dizer o que é isso? É um nariz! Um nariz? Muito bem. Vocês podem dizer o que é isso? Olhos! São dois olhos! Olhos? Pobre Ellie. Vocês podem me dizer o que é isso? Uma boca! Ótimo, uma boca! Isso! Orelhas! Duas orelhas! Orelhas! A Ellie não parece muito feliz. Roda das Cores! Bem-vindos ao programa! A cor de hoje é... marrom. Alguma coisa marrom. O que vocês conseguem encontrar? Muito bem. Vamos ver suas fotos. Um baú marrom. Um pincel marrom. Uma porta marrom. Ótimo! Continue procurando por coisas marrons. Uma mala marrom. Perfeito. Uma cadeira marrom.
Excelente! Isso! Vocês sabem o que é isso? Um ursinho marrom! Um ursinho marrom! Muito bem! Um viva para o marrom! Ah, pobre Ellie! Vocês vão tentar de novo. Ali! O que é isso? É um grande quadro da sua boneca. Que maravilha! Vamos cantar. Se tiver só um par de olhos, não é um rosto. Se tiver só um par de orelhas, não é um rosto. E se tiver só um nariz, não é um rosto. E se tiver só uma boca, não é um rosto. Mas se tiver duas orelhas e um só nariz, e se também tiver dois olhos e uma boca, então nós temos tudo que forma um rosto. Temos tudo que forma um rosto. Temos todas as partes que formam um rosto. Olhos! Mas se tiver duas orelhas e um só nariz, e se também tiver dois olhos e uma boca, então nós temos tudo que forma um rosto. Temos tudo que forma um rosto. Temos todas as partes que formam um rosto. Festa de chá da Ellie. Ah, vejam. Olá, pessoal. Oi. E aí vem a Ellie. Olá, Ellie. O que você tem aí? Convites? Que divertido! Será que vocês podem contar ao Pocoyo e ao Pato para o que a Ellie está convidando? Para a festa de chá! Sim, ela vai fazer uma festa de chá. O que há de errado? Vocês não gostam das festas de chá da Ellie? O que foi, Pato? Você acha que a Ellie coloca muitas regras na festa? Mandona, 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 mandona. Chata! Muito ocupado. Última chance, meninos. Vocês não querem ir na festa de chá da Ellie? Pelo menos a Ellie vai ter um convidado na festa. Ah, não há nada melhor do que uma saborosa xícara de chá. A não ser, talvez, uma travessa cheia de biscoitos fresquinhos. Que delícia. Esses biscoitos cheiram muito bem, não é, Soninho? Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo e ao Pato o que é esse cheiro gostoso? Biscoitos! São os biscoitos da Ellie! Isso mesmo! Divinos! Bem, tudo aqui... Isso não foi nada bonito! O que é
isso. Parece que a Ellie tem outra vasilha com biscoitos deliciosos. Se vocês tivessem ido à festa dela, tenho certeza que comeriam alguns. Ellie e sua boneca estão dizendo que vocês precisam colocar um chapéu engraçado antes de comer os biscoitos. A Ellie e a boneca estão dizendo que vocês precisam antes cantar o hino do biscoito. O biscoito da Ellie é o melhor. Acho que vocês precisam dançar enquanto cantam o hino. O biscoito da Ellie é o melhor. Minha nossa! Caramba, ela é mandona mesmo, não? Acho que você já foi longe demais, Ellie. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo que barulho crocante é esse? Pocoyo, o que vocês dois vão fazer? Fogo! Minha nossa! Não, não, Pocoyo. Já chega. Por que você não pede a Ellie com educação pra ela te dar um biscoito? Tenho certeza que ela vai compartilhar. Biscoito! Eles parecem tristes, não é mesmo? Você está dizendo que acha os seus amigos mais importantes que as regras? Olha só o que a Ellie trouxe pra você! Não esperem! Vocês acham que a Ellie vai deixar eles comerem agora? Fantástico! Um viva por compartilhar! Um viva para festas de chá! Tchau, tchau! Até breve! Amiguinha do Pocoyo. Olá, Pocoyo! Olá! Bem, o que você encontrou aí, Pocoyo? Você não sabe? Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? Lagarta! É uma lagarta! Lagarta! Aí vem a Ellie! Ah, cuidado! Ainda bem que você a protegeu, Pocoyo. Parece que essa amiguinha precisa de alguém para cuidar dela. Está de olho naquelas folhas. Bem, lagartas realmente gostam de comer.
Oh, que bolinho lindo esse do pato! Ué, pra onde ele foi? Essa lagarta parece ter uma fome e tanto! O que mais tem no cardápio, Pocoyo? Uma mesa? Eu não acho que ela vá querer comer essa... Bem, ela está mesmo com muita fome, não é? Ela também come livros. Desculpe, Pato e Ellie, mas essa amiguinha do Pocoyo parece não conseguir parar de comer. Acho que sua amiguinha passou por aqui. Lagarta? Sabe, Pocoyo, com toda essa comilança, a sua amiguinha lagarta está mudando. Sim, ela fez um casulo para ela. Casulo? Sim, um casulo é como se fosse um saco de dormir, grande o suficiente para ela poder dormir dentro. Você está vendo alguma coisa que se pareça com isso, Pocoyo? Isso mesmo, Pocoyo. Sua amiga está ali dentro. Obrigado, Dr. Pato. Quando sua amiguinha sair do casulo, Pocoyo... Bem, você vai ter uma grande surpresa ao ver no que ela se transformou. O que é isso? Ah, eu acho que já estou vendo a amiguinha do Pocoyo. Será que algum de vocês está vendo no que a amiga dele se transformou? Numa borboleta! É uma linda borboleta. Sim, a lagarta se transformou numa borboleta. Bem, Pocoyo, a sua amiguinha mudou mesmo, não foi? Ah, a borboleta também está com fome. Então, Pocoyo, sua amiga mudou muito, mas parece que continua com o mesmo apetite e ainda é a sua amiga. Bom viva para o Pocoyo. Até breve. O café da manhã do Pocoyo. Bom dia, Pocoyo. Café da manhã! Claro! É hora do café da manhã! Tem leite, cereal e suco de laranja. O que foi, Pocoyo? Você não quer leite, cereal nem suco de laranja? Por que não? Não! Não! Minha nossa. Oh,
Show dos Irmãos Marcianos. Colher. Faca. Faca, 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 faca. Garfo. É o Fred. O que você está fazendo, Fred? Você está preparando o café da manhã? Ótimo. Café da manhã? Eu acho que o Pocoyo quer tomar o café da manhã com você. O que é isso? Alga marinha. Delícia. Olá, Soninho. Café da manhã. Sementes. Com lagarta? Essa não. Pedras no café da manhã? Essa não. Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminarmos o desenho? E agora, Pocoyo, você sabe que animal é este? Não. Vamos ligar mais pontos. Agora você já sabe que animal é este, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É um gato! Um gato! Gato! Isso mesmo! É um gato! Vocês podem dizer a Ellie o que o Pocoyo quer para o café da manhã? O que é isso? Leite! Leite. E? Suco de laranja! Suco de laranja, certo. E? Cereal! Leite, suco de laranja e cereal. Que café da manhã delicioso! Vamos cantar! Bom dia, amigo! Bom dia! É hora de levantar, fazer os exercícios e a roupa colocar. Vamos! É hora do café da manhã, o suco você vai tomar, comer cereal e o leite vai beber. Suco de laranja! Leite!
ativo. É hora de levantar, fazer os exercícios e a roupa colocar. É hora do café da manhã, o suco você vai tomar, comer o cereal e o leite vai beber.